Thank you.
com ervas e essa merda, uma pior.
Thank you.
Uma linha é número 3. Direito a laranja em Espanha. Todas as estações e apiadeiros, exceto Estelas e Marvila. Deitada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e o fora. Atenção à distância entre as portas e a plataforma.